Um jogo de bastante rivalidade, mesmo que sendo apenas amistoso. Cacique e Poço Rico entraram em campo neste sábado em Taió em busca da vitória e principalmente do entrosamento das equipes para a disputa da Liga Rio Sulense de Futebol. Mas, claro, caso ela venha acontecer, Renan lançou, Thiago Capeta dividiu com o um marcador e deixou o Adriano na cara do gol. Para abrir o placar aos 30 minutos da primeira etapa. No segundo tempo, os goleiros foram os grandes destaques. Com belas defesas, o resultado se mantinha no mesmo. Mas aos 44 minutos do segundo tempo, o centroavante José, após bate-rebate, empatou o Ao final do confronto, o treinador Zanata do Cacique e o treinador Bid do Poço Rico falaram sobre a importância do jogo e sobre o possível retorno da Liga Rio -Sulense, ainda neste ano. Agora, com essa notícia que a gente teve essa semana, né, Samp? A gente está torcendo para que aconteça a Liga Rio Sulense, né? Começar agora em final de 2021, talvez acabe em 2022. E como você falou, né? A gente, claro, vem o um amistoso, a gente vem para ser com resultados positivos. Mas o melhor é poder avaliar a equipe, o pessoal se entrosar também, retomando tanto o nosso time, tanto o nosso time estava parado, como a equipe de, do Otacílio Costa, de Poço, do Poço Rico, estava também tempo parado, conversando com o Bid e pô, agradecer a equipe do Poço Rico que veio fazer esse belo jogo aí. Sempre é um jogo difícil, né? Um jogo é dois times de camisa muito forte, né? E foi um grande jogo aí das duas equipes, um jogo limpo na bola, todo mundo tentando acertar o seu time. Então de parabéns aí as duas equipes pelo jogo feito aqui no Cacique hoje. Sem dúvida, né? Nós, desde que iniciou a pandemia, primeiro jogo que a gente fez pós-pandemia, né? É, com essas paradas geral de tudo aí. E sem dúvida, tu teto acertar tudo e, e fazer o pessoal vir, né? É, um pessoal estava parado, outros vêm na ativa, mas muito pouco, a nossa região lá parou totalmente, né? Desde de ginásio, society, ninguém podia jogar. É, nem outra circosta, nem large, então dificulta bastante. né, Agora de uns meses para cá começaram. Daí tu sabe, tem atleta que é, não se dedica assim de voltar, ou vou me preparar, porque a liga estava na dúvida de se ter ou não ter. Ainda está um pouco indefinido, né? Estamos esperando. Então foi um amistoso importante, com a equipe de camisa, né? O cacique, sem dúvida. É um jogo bom de, de ser jogado. E tivemos bastante pessoal que a gente não trouxe hoje, né? É, problema de serviço, no sábado é um pouco difícil, né? E a gente também não. não, não para evitar um pouco de despesa, porque é, tudo é custo, né? Hoje combustível caro, o deslocamento e tudo. E daí o pessoal vem pelo amor à camisa hoje, né? Sem dúvida.